remnant dogs of the Mishima Zaibatsu. Any last words? Isso é história para outra hora. Saiam e deixem o resto comigo. Eu vou fazer a Shinkoi se arrepender. Fight! Você vai pagar pelo que fez com eu sou. Going somewhere? Eddie Gordo. Nina, você está com a G Corp? Os piores nunca cansam, não é? You're giving me a run for my money. The playtime's over. Fight! Ha! It's over! Against his will. Isso, finalmente achei meu local de trabalho ideal. Fight! Ta!
Acabou, Nina. Achei que seu lema era fazer apenas o que te pagam para fazer. You know me so well. Look, I got the data I needed. No need to take this further. See you later. Pessoal, atenção! Os crimes que cometemos jamais vão desaparecer. Mas não importam os desafios do caminho. As pessoas sempre se recuperam. Espero que todos me acompanhem nessa jornada para ajudar aqueles que precisam. Eddie, I forgot I had a special present for you. Hope you like it. O quê? Eles irão se autodestruir? Comigo aqui não! Eu protegerei todos vocês. Consegui formar uma aliança com a Força Tekken da América do Sul. Mas uma coisa me chamou a atenção no banco de dados de lá. Acho que você já sabe, Lydia, sobre os monges Tekken eliminando os restos da Mishima Zaibatsu.